Opa! Um abraço, boa noite. Nós estamos chegando nesta sexta-feira com mais um Horizonte Esporte, o seu programa de todas as noites. Quinta-feira. Quinta-feira, sexta e amanhã. Tá bom? Tá doido, cara? Hoje é quinta-feira, gente. Hoje é primeiro quinto, de agosto. Quinta-feira, primeiro de agosto. Vou repetir. Quinta-feira, primeiro de agosto, sexta-feira, amanhã. 19 horas em ponto. Exatamente. 7 horas em ponto em BH. Com mais um Horizonte Esporte, com a presença do meu querido Carlos Cruz, grande companheiro Vanderlei Menezes. Daqui a pouco, o Rafael Nova estará também compondo essa bancada, porque nós vamos falar de vários assuntos aqui. Vários, Cruzeiro e Atlético principalmente. Não tivemos tempo de falar daquela vitória importante do América contra a Ponte Preta. O Carlos Cruz falou rapidamente, mas nós temos que destacar aquela vitória, que agora vem o Paraná. Tudo isso depois da vinheta. Beleza? Bora! Na verdade, daqui a pouco eu solicito a presença do meu amigo, no intervalo, do meu amigo Pedrão. Pedrão é aquele que levanta cedo, trabalha firme. Carlos Cruz, meu amigo, um grande abraço, boa noite, prazer tê-lo de novo aqui no Horizonte Esporte. A honra é minha. Vanderlei, um abraço, pessoal de casa, um abraço. Bom, o Atlético fez o que precisava fazer. Garantiu a classificação. Não importa se jogou bem, se jogou mal, o certo é que ele já está nas quartas de final da Sul-Americana, importante competição, que dá da expressão nacional, internacional, né? Porque é uma competição que, dependendo se ganhar a competição, vai a Libertadores da América. Coisa que o Cruzeiro dificilmente vai acontecer, o seu concorrente. Porque já está fora de uma, está numa posição terrível no Campeonato Brasileiro. Mas o que interessa é falar do Atlético, que ganhou ontem 2-0, fez o que tinha que fazer, garantiu a classificação. E no decorrer desse programa, eu falei para vocês antes, ontem, eu vou falar aqui da promoção do Supermercado BH, que começa hoje, e ela vai até dia 15 de setembro. E tem mais, são 23 automóveis, 0 quilômetro, que você vai concorrer, naturalmente, comprando no Supermercado BH, que não tem supermercado melhor para você comprar, em questão de qualidade, preço e atendimento. Tudo isso você vai saber das condições daqui a pouquinho. Carlos, 2-0, classificação garantida, e agora, naturalmente, é pensar no clássico de domingo. Sim, uma vitória importante, valeu muito pelo resultado, mas parece que o Mano Menezes está fazendo escola em Belo Horizonte. Olha, não precisava correr tamanho risco como o Atlético correu. O Atlético levou quase que 26 minutos para chutar uma bola a gol. Né? O Atlético tomou uma bola no primeiro tempo na trave, do Marcinho. Né? Nós estamos vendo já aí os melhores momentos da partida. Sabe, assim, por sorte a bola não entrou. Porque se o Botafogo faz 1-0, ele poderia retrancar e levar para os pênaltis. Né? O Cícero, que jogou de zagueiro improvisado, ele chutou como essa aí, ó, ele chutou umas 2 ou 3 bolas. Não, essa foi do Alex. Super perigosas. Então, o Atlético não precisava correr tamanho risco assim. Olha essa defesa, né? Aí a bola do Cícero, olha aí. Não pode, você não pode dar um campo daquele para o último zagueiro aproximar do seu campo de defesa. Então, o Atlético correu, esse foi o primeiro chute do Atlético, né, do Xará no jogo. Então, assim, não precisava, porque o Botafogo é uma equipe bastante limitada. Sim, eu até, em parte, eu concordo, mas eu vou pelo resultado, sabe, Carlinhos? Sabe, Vanderlei, porque o importante foi a classificação. Ele sabia que ele precisava, o empate já dava para ele. Mas ele foi, cozinhou daqui, correu esse risco, realmente, uma bola na trave, poderia mudar, se entra a bola, poderia mudar a história do jogo, né? Mas a classificação. Não foi uma. Jogou para o gasto, né? Vamos dizer assim. O Atlético acabou conseguindo um bom resultado, apesar de realmente ter começado o jogo recuado. Teve alguns jogadores que sobressaíram, por exemplo, o Jair já vem sobressaindo algumas partidas, ele ontem de novo foi um jogador, porque ele é um volante que joga, ele não é um volante só de marcação, aliás, não é o forte dele a marcação. Mas a entrada desse Vinícius tem ajudado ele muito, esse Vinícius está fazendo o papel dele, hein? É, e,
o Vinícius ele tem uma característica interessante. Ele é um jogador que chuta com uma facilidade muito grande. Ele chuta com os dois pés independentes. Não, de uma vez só. De uma vez. Uhum. Tanto com a bola cai pela esquerda, ele consegue bater ela. E quando cai pela direita também, ele consegue fazer a mesma condição. É um jogador, se continuar assim, treinar isso aí, ele vai conseguir bons resultados para o Atlético. Agora, o treinador precisa ajudá-lo, porque o treinador põe ele para jogar muito recuado e jogando todas as bolas para trás. Tem que jogar mais à frente, Então, ele fica tocando muita bola lateral, muito para trás, né? E isso acaba prejudicando, de certa forma, o futebol dele. E aí, o pênalti em cima do Jair, né? Um pênalti, de certa forma, também inexplicável, porque não o Jair teria que passar por mais dois adversários. Ainda bem que ocorreu, porque o Atlético, naquele momento, ainda não havia tomado conta do jogo. Né? Aí, a partir daí, o Botafogo sabia mais. Olha essa bola que ele pega, olha. Nós já vimos aí, um pouco antes, teve uma bola na marca do pênalti, que ele pegou muito forte nela, porém, para fora. Isso. Né? Então, se ele jogar mais próximo da área, eu acho que pode ser melhor aproveitado. Agora, colocar o Otero para correr atrás de lateral também, correr atrás de meia, isso é um sacrilégio, eu ia falar. É uma sacanagem mesmo. Porque não pode fazer. Mata o rapaz, que já não tem um condicionamento físico adequado nesse momento, né? E ainda coloca ele muito recuado. E outra, desaparece, né? E outra. Aí o ataque fica sem alimentação, né? Aí todo mundo fica reclamando do Ricardo Oliveira. Exatamente. É porque a bola não tem como chegar. Ela tem que chegar. A bola tem que chegar para o Ricardo Oliveira. Ela tem que chegar meia bola, né? Que a gente diz. Ela tem que chegar meia... Ela chega redonda. Redonda, né? Mas meio gol, né? Para ele chegar, só encostar. Mas ela não está chegando nem um terço e meio. O problema é que ele está sofrendo, eu gosto do Vago de Aleijado, porque ele é matador. Olha, no jogo... A bola não chega para ele, Carlos Cruz. No jogo como ontem, não tem justificativa julgar tanto tempo assim recuado. Falar, não, vamos dar 10 minutos para o adversário, para a gente se posicionar em campo. É. Ok. Mas passar quase que um tempo inteiro chamando o Botafogo, é correr riscos demais, né? Mas, Carlos... Assim nós vimos acontecer com o Cruzeiro, né? Aqui no Mineirão. Né? E olha que ontem nós estamos vendo aí os melhores momentos, olha, o Botafogo no campo de ataque teve pelo menos 3 ou 4 chances além da bola na trave. O que acontece, porque, né, o Botafogo, Ramon, não sabe finalizar. Quando você faz esse tipo de estratégica, né, de segurar do jeito que joga, desse jeito, você atualmente dá confiança à outra equipe para ela vir para cima. Olha essa bola. Né? Então, de novo a bola, o Atlético é muito superior. Você vê que o gol do Ricardo, o segundo gol, o gol do Vinícius, saiu numa jogada com o Ricardo. Isso. Ele recebeu, bateu, sobrou e o Vinícius fez. Então é o seguinte, quer dizer, se a bola chegar com facilidade, ela vier com mais... com um trabalho mais leve, com certeza o Atlético consegue melhorar essa condição dele. Essa é a bola que eu disse que ele estou para fora. É que os treinadores, Carlos Cruz e Vanderlei... Olha essa bola, desculpa. Olha essa bola, olha aí. Eu estou de olho no peixe aqui. Um no peixe, outro no gato. Pode. Veja bem, os treinadores de hoje, o negócio deles é esse. É fechadinho, 1-0, tá espetacular. Eu já ganhei o jogo lá, vou tentar segurar aqui. Depois que ele viu que ele teria... Condição de jogar. Peraí, gente, eu tô jogando em casa. Mas a maioria deles, eles querem 1-0. Eles querem garantir. Esse aí, ó, acabou de fazer. Tá. Fábio Santos. O segundo Roberto Dinamite. O Roberto Dinamite foi o maior artilheiro da história fazendo gol de pênalti. 70% dos gols. Foi um grande jogador. Mas 70% dos gols do Roberto Dinamite foram de pênaltis. Você sabia disso? Não pois sabia. Então, fique sabendo. E o Fábio Santos, hoje, ele é o cobrador oficial. E pênalti se bate dessa maneira. É com força. É com raiva. Você não pode errar o alvo. Mas, a partir do momento que você acertou o alvo, você pode estar certo que o goleiro não pega. A possibilidade de você fazer é muito maior do que a do goleiro defender. Tem um ditado que diz assim, tá na dúvida, dá na cara dela. Mas com força. Para baixo, né? Com o pé. Assim, ó, vem na cara da bola e dá. Mas é que ela não merece isso, que ela faz a felicidade de tanta gente nesse mundo.
O redondinho que faz a felicidade de muita gente, né, cara? Muita gente. Você concorda? Concorda? Sempre concordo. Essa redonda, ela é terrível. Ah, mas a hora que você dá na cara dela, ela gosta. Depende da maneira que você bate. Se for pra bater um pênalti, não da forma que o tal de David... O jogador. Pois é, mas se ele dá com força ali, Ramon, ele não precisa fazer nada. Se ele bate nela... Mas ele bateu bem, ué. Bateu com força, não bateu? Não bateu com força, não. Mas tem uns pulinhos pro lado, ele tentou colocar... Aqui... É, existe uma técnica de bater pênalti que é fundamental. Carlos sabe muito mais. Jogador, quando está de frente para a bola, ele tem condição de escolher o canto de bater em função que ele corre. Isso é treinamento. Agora, jogador correu, foi para um lado, foi para o outro... Acabou, esquece. Olha, existe 60% de perder o pênalti. Aqui, você gostaria de ouvir o que falou o nosso glorioso Rodrigo Santana depois do jogo? Olha, vamos ver. Por favor, preste atenção no que fala o técnico do Clube Atlético Mineiro que venceu o Botafogo 2-0. Fala, Rodrigo. Em relação ao Jair, até que tá batendo uma bolinha já. Jair fez um brilhante jogo, né? Vinha de 4 jogos consecutivos, a gente poupou. É, a importância desse jogo treino, esses treinos com o Sub-20, ele veio ganhando confiança, não só ele como o Vina, levando muito a sério os treinamentos. No momento que ele teve a oportunidade, ele abraçou e tá sendo fundamental no nosso esquema tático, né? Hoje, com mais facilidade para pisar na área, cravando pênalti, invertendo jogadas, é o jogador que mais rouba a bola na nossa equipe. É um grande jogador. A gente tem que ficar muito atento aí, cuidar bem, para não perder logo. O Rodrigo tem muita estrada para caminhar, ele não está cavando pênalti, não, Rodrigo. O pênalti existiu, não fala um negócio desse, não, que você mata o jogador. Mata aí. Você está tirando a qualidade dele, ele não cavou pênalti, não. E outra coisa. Por favor. E outra coisa, prepare uma cobertura boa para ele, porque os adversários não nasceram ontem também. Quando ele avança, fica espaço para ser um buracão. Então, observem isso, porque isso ontem ficou. O Botafogo flutuou várias vezes ali naquela região. Né? É lógico que era o Botafogo, né? Não fez mal a ninguém até agora. Né? Então, é preciso pensar o jogo. Né? Não se entusiasme, porque o futebol... Ele prega peças. Mas acabou, não é mais uma pedrinha na chuteira do sapato do Atlético, porque perdeu no Rio de Janeiro, perdeu aqui. Então agora as coisas estão 100% para o Atlético. Tem esse negócio que o Botafogo me tinha medo, não tem disso não. E parece que o Vanderlei até tinha escutado é melhor falar assim, a entrevista do treinador falando exatamente do Jair. Quase que aquilo que você acabou de falar agora. O Carlos tem uma razão na hora que ele fala, porque o Jair ele sai para jogar, né? Ele vai para o jogo, ele não tem aquele excesso de jogador que combate com excesso, mas é um jogador. Mas para ele jogar assim, o outro que joga do lado dele precisa saber disso, cobrir a situação dele. Ter a sintonia. Porque senão acontece o que o Carlos falou, né? O jogador sai, não tem nada... E aí, se tiver um treinador inteligente do outro lado, ele fala assim, vou jogar ali, né? E há um outro detalhe, bastante observado, que eu observei bastante no jogo de ontem. Ele saiu muitas vezes, ou quase todas, nas jogadas individuais. Então, aí falta também um meia para trabalhar com ele essa jogada. Isso. Porque aí sim você tem até mais segurança para atacar. Porque você pode trabalhar ali, porque individualmente você perde o lance e você tem que correr para trás, aí é muito difícil. Pois é, cara, espaço. Mas aí isso é... É treino, né? Diz assim, isso é lá dentro, né? Sim. Você perceber uma característica do jogador, saber trabalhar esse jogador, saber usar ele para ele poder vir, porque você não pode perder essa aptidão que ele tem, né? Você não pode. Olha lá para vocês, ó. Multimarcas Consórcio. Chamou, Carlinhos? Essa é nacionalmente conhecida e é a melhor que tem. Não tem para ninguém. Consórcio é da Multimarcas Consórcio, estive lá hoje, um grande abraço para a Ana. O jovem Fabiano Caseca está se mandando para Recife amanhã, o homem não para, mas quem sabe na semana que vem aqui, tá, para bater um papo com a gente aqui. Olha, intervalo, a gente vai voltar a falar mais do Atlético, que agora começa a se preparar para o Clássico domingo. E vamos falar do Cruzeiro. Gente, o Cruzeiro perdeu 5 jogadores de uma importância. Parece que estão querendo acabar com o Cruzeiro.
Sinceramente que estão. Não dá os nomes dos jogadores aqui, porque não é possível ele contratar. Perdeu cinco de um tapa, daqui a pouco, depois do intervalo comercial.